Salve, salve! Aqui é Almir Cortes e venho aqui hoje falar um pouco sobre improvisação na linguagem do choro. Uma improvisação que também pode ser chamada de idiomática, já que é construída dentro de um determinado idioma. E para falar disso, eu trouxe esse solo aqui do grande Isaías Bueno, chorão da velha guarda de São Paulo, um músico que ainda muito cedo teve relação direta com o Pixinguinha, Jacó do Bandolim e outros tantos chorões. E esse solo ele gravou na parte C, ele fez, né, sobre a parte C de Cochichando, nosso conhecido Cochichando, né, uma música que, em geral, quando é tocada aí nas rodas de choro, a parte C, geralmente, né, a terceira é repetida várias vezes e cada músico da roda faz seu improviso. E esse improviso ele faz parte do disco Moderna Tradição, disco de 2004, que vale a pena, muito a pena vocês conferirem. Então, eu transcrevi esse solo e analisei num trabalho de doutorado que eu fiz em 2012, eu concluí, uma tese chamada Improvisando em Música Popular, que busca, dentre outras coisas, trazer sugestões para a prática da improvisação no choro, no frevo e no baião. E na parte do choro, esse foi um dos solos que eu transcrevi. O trabalho é bem fácil de encontrar, é só buscar por Improvisando na Música Popular, Almir Cortes, que você consegue baixar ele de forma gratuita aí na rede, tá? Lá tem bastante comentário, uma análise mais detalhada, mas aqui hoje eu gostaria de falar de dois pontos principais que eu separei para mostrar para vocês. Um é logo no início, quando ele faz essa figura aqui, o tempo, né? E dois, ele toca. Essa figura, né, ela vai se deslocando. Cada hora que ela começa, ela está em um ponto do tempo. Na música de concerto, esse fenômeno é chamado de emíola. E ele está muito presente no choro. Ele foi super aproveitado aí pelos compositores. 1 a 0, por exemplo, tem isso. Assanhada, de Jacó do Bandolim. E nosso querido Isaías, que é uma super referência, claro, usou ele já para abrir o solo. E funciona demais, né? Chama muita atenção assim, para o solo, né? Para a melodia. E essa clarineta que vocês ouviram aí, interagindo com ele, é ninguém menos do que o Nailor Proveta, que está ali, né, ouvindo em tempo real, achando contracantos para fazer, e também o violão de sete, que é o irmão de Isaías, Israel Bueno, que vai junto, então tem os três aí, vale a pena prestar atenção também no que os outros instrumentos estão tocando, ainda mais sendo instrumentistas como esses. A gente tem ainda Gelo no pandeiro e Benjamin Taubkin ao piano. Outro ponto que vale muito a pena aqui a gente falar está no finalzinho do solo, quando a gente tem essa progressão aqui. Sol maior, menor, Ré, Si7, Mi7, Lá7 e Ré. Uma progressão que aparece em muitos, muitos choros, em vários outros gêneros da música brasileira. E o que ele vai tocar sobre essa progressão? Ele vai fazer... Se a gente escolher aqui só as notas principais, que são as notas que, em geral, ele se apoia nos tempos fortes, a gente vai ter... Ou seja, você tem uma linha cromática descendente que começa aqui no Si, Si bemol, Lá, Sol sustenido, Sol, e aí ele resolve no Ré. Quando ele resolve, dá até pra gente ouvir o Fá sustenido, que ele não toca, mas, né, essa resolução tonal tá tão na nossa orelha que a gente, de certa forma, ouve também porque o violão tá tocando essa nota. Então, perceba que ele estruturou o solo dele a partir de algumas notas guias. E esse foi um dos procedimentos que eu utilizei lá para oferecer sugestões para a prática do improviso. E aqui está um exemplo de um solo improvisado, esse tipo de improviso que já é um improviso livre, que não tem relação com a melodia original. Isaías Bueno, que é também uma referência naquela forma de improvisar que a gente pode chamar de mais tradicional dentro do choro, que são as lindas variações rítmico-melódicas, né? Você ornamentar e variar as melodias das composições. Ele faz isso muito bem, mas nesse ponto aqui, ele abandona a melodia completamente e constrói
o seu solo, constrói uma nova melodia sobre a mesma progressão da terceira parte do Choro Cochichando. E aí, então, eu marquei selecionei esses dois pontos para falar para vocês que eu achei que vale muito a pena a gente prestar atenção nisso, porque a gente aprende, né, com esses mestres, com a transcrição, tocando junto, a gente aprende articulação. Então, é uma prática muito boa que eu recomendo sempre. É isso aí. Bom estudo. Salve o mestre Isaías Bueno, um grande abraço para ele e até uma próxima.